Este Flash News tem o patrocínio da TAP Portugal. E pronto, o homem já chegou, é o Rui Bandeira. Vocês conhecem todos em Portugal, na medida em que ele em Portugal é muito conhecido. Aparece nas televisões, nos espetáculos, Rui Bandeira Facebook, Rui Bandeira redes sociais. Rui Bandeira está aqui nos Estados Unidos. Como é que tem sido a tua vida nos últimos tempos? Olha, graças a Deus, estou nos Estados Unidos com uma diferença de uma semana e meia, né? Porque estive aqui em Boston há uma semana e meia e agora estou aqui em Newark, e é para mim um motivo de grande orgulho poder voltar aqui aos Estados Unidos e pela minha primeira vez aqui em Newark, poder estar este fim de semana do Valentine's Day. E vais cantar para namorados, que é uma coisa, casais, gente bonita. Sim, sim. Sabes que a minha música é uma música com muita raiz portuguesa, mas que fala sempre do amor, não é? Claro, aliás, o amor dizer, primeiro, não é? Sempre o amor. E onde o amor. É que vai ser o amor esta semana? Olha, nós vamos já explicar. Então, ora bem, então eu vou estar amanhã, sexta-feira, vou estar no Yonkers. Em Yonkers é uma cidade muito próxima de Nova Iorque, uma comunidade fantástica. Okay. Gosta que muito conhecer. Dos artistas portugueses. Vais conhecer pela primeira vez, vais gostar. Depois vimos para outra cidade que não é menos fantástica do que Yonkers, que é... Elizabeth, eu vou estar mesmo ao pé no sábado, no sábado vou num estar... clube fantástico, na Portuguesa dos Desportos, que tem uma liderança do nosso amigo Zé Menezes, que é um homem que adora artistas e música. Maravilha. E canções e não sei o quê. E depois vais ter um outro espetáculo no domingo, em Danbury. Então, Danbury. Em Connecticut. Em Connecticut, tens um clube que é considerado uma das joias dos clubes portugueses nos Estados Unidos. Que bom. Uma excelente sala, um público maravilhoso, são três espetáculos fantásticos. E estás preparado para dares muita emoção, muito amor, muitos sorrisos, muitas canções. Além de cantar as músicas que me caracterizaram ao longo destes 18 anos de canções, que faço agora no dia 8 de março, Dia da Mulher, foi o dia em que eu ganhei o Festival da Canção em Lisboa, em Portugal, então estou sempre a contabilizar a minha carreira a partir desse dia, porque não vou contar aquilo que fiz para trás. Além de cantar as músicas que me... de certa forma as pessoas mais conhecem, vou estrear aqui nos Estados Unidos algumas músicas novas que vão sair no mês de março. O meu novo CD, o meu 16º CD, irá sair em Portugal, e vocês vão ter aqui a prioridade, não é? E eu vou testá-las, porque as músicas estão muito boas. Rui Bandeira, 13 espetáculos, não se esqueça. Portanto, amanhã, e estamos a falar já de sexta-feira, ou hoje, se estiver a ver hoje, em Yonkers. Depois, vamos estar logo no dia a seguir em Elizabeth, e no domingo, é muito importante, Danbury, Connecticut. Portanto, não esqueça, Rui Bandeira, com as suas canções, com a sua simpatia, toda a gente gosta do Rui Bandeira, é o homem das mulheres, e chegamos à altura exatamente em que as senhoras vão ter a oportunidade de apreciar o que é uma excelente voz, e um artista com talento jovem, que tem feito muito pela música portuguesa, e que agora, aqui pela primeira vez, nesta região dos Estados Unidos, vai provar que ele, afinal, é mesmo, como se costuma fazer, o maior, não é? É verdade. Deixa-me agradecer, queria agradecer primeiro ao Nuno Calhau, que viabilizou a minha vinda este fim de semana, que é um jovem que eu já conheci lá de Portugal e que também está aqui na parte de espetáculos. Quero agradecer também ao Carlos Brito, também por me ter ido buscar, e quero-te agradecer a ti, Luís Pires, porque és uma referência da nossa televisão em Portugal. E agradecer também aquelas pessoas que estão... Olha, aquela senhora ali a sorrir, olha. Um beijinho. Para elas. Portanto, não se esqueçam, este fim de semana, música, amor, corações, namorados, Rui Bandeira, música, muita alegria, não perca. Não percam. Este Flash News teve o patrocínio da TAP Portugal.